fui lá comprar uma mata digital para mim no Walmart, tá 258. Quando eu fui lá, tá 298. Falei, não vou levar para ele. É porque eles abaixam aqui, ó, com promoção. O pessoal tá dormindo em casa, né? Ah, meu filho chegou ontem, trabalha de noite, não fui dormir quase 10 horas da noite, ficou magoento.